Oi, tudo bem? Meu nome é Graziella, eu sou arquiteta e nesse vídeo eu vou responder uma pergunta que é bastante frequente das pessoas que acessam o meu site procurando os meus serviços. A pergunta é a seguinte: tem uma propriedade que tem uma construção, uma residência, e eu gostaria de construir um segundo pavimento nessa construção. Posso dar? É possível fazer? Detalhe: essa construção foi feita por um pedreiro, foi feita sem projeto e foi feita sem responsável técnico. Complica um pouquinho. Mas sim, é possível fazer essa construção. Mas antes de pensar em fazer qualquer obra, por favor, tem que fazer um projeto, tem que fazer um levantamento, tem que fazer um projeto. Nesse projeto, a gente vai fazer um melhor aproveitamento dessa construção que já existe. E esse projeto vai prever uma reforma dessa construção existente, porque nós vamos precisar fazer um reforço da estrutura para suportar esse segundo pavimento. A gente vai precisar prever instalações de água, de esgoto, de eletricidade, como vai funcionar o ar-condicionado, por exemplo. E aí isso vai ser caso a caso. Tem que fazer o projeto para aquele caso, para poder fazer o melhor aproveitamento dessa obra que já está feita, né? E também esse projeto também vai servir para fazer a regularização dessa obra que não foi aprovada lá na prefeitura, ok? Se tu gostou desse vídeo, gostou dessa dica, te inscreve aqui no canal, dá o teu like e se ficou alguma dúvida, tem alguma outra pergunta para me fazer, deixa ali no comentário que eu vou ficar bem feliz em responder. Tá certo? Até a próxima. Tchau, tchau.